3 mitos sobre o exorcismo. Vamos começar? Primeiro, os demônios falam apenas em língua estrangeira? Mito. Em casos de possessão, eles procuram utilizar uma língua diferente para dificultar a ação do exorcista. Isso porque, ao serem obrigados a revelarem seus nomes, tem seu poder enfraquecido e facilitam o processo do exorcismo. No entanto, os demônios podem fazer uso da mesma língua de quem realiza o ato de expulsão. 2. Animais podem ser possuídos? Verdade. A ação de um espírito mau pode atingir seres de quaisquer espécies. Contudo, não são boas vítimas de possessão, porque sua capacidade intelectual irá restringir a ação do demônio de acordo com os autores Renato, Siqueira e Luciano Milice. Sendo o corpo um instrumento, os espíritos preferem vítimas mais capazes. No entanto, existem demônios menores, que se dedicam a influenciar animais, pois não são capazes de chegarem ao ser humano na visão católica. Os animais também podem servir para a realização de malefícios, assim como ocorre com objetos. Terceiro, alguém pode ficar possuído para a vida inteira? Depende. Uma pessoa pode sofrer influência de um espírito mau a vida toda. Entretanto, de acordo com Siqueira Milice, jamais poderá ficar possuída todo o tempo. A justificativa é que a possessão ostensiva leva à morte por inanimação, autoflagelação e desidratação. Relatam em uma das passagens de sua obra Diário de um Exorcista. Por exemplo, o personagem do padre Lucas Vidal descobre uma conspiração demoníaca sugerindo que a real intenção do inferno é ter pessoas possuídas todo o tempo em todos os lugares, com o objetivo de servir ao diabo. Já para o padre exorcista Rubens Zane, existem casos de possessão que duram anos. Segundo a visão espírita, o espírito obsessor pode incomodar o indivíduo por muito tempo. Um caso conhecido e do médium brasileiro Divaldo Pereira Franco, que com 35 anos teve um obsessor, dificultando sua vida. Ao ver que Divaldo se orientava pelo fé e pelo bem, o espírito resolveu se converter. Bom, pessoal, esse foi uma das dicas de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima. E desculpa pelos alguns erros de pronúncia. Tchau!